Foi no passado dia 17 do corrente mês que iniciou na Escola Secundária da Polana a Semana da Francofonia, que atraiu inúmeros alunos daquela instituição de ensino e não só. A Organização Internacional da Francofonia foi criada em 1970 e tem como missão dar corpo a uma solidariedade ativa. Esta organização está ligada à diversidade cultural e promoção da língua francesa. Naquele que foi o primeiro dia da promoção da língua francesa, foram organizadas exposições de obras de arte e recriação de materiais que antes pareciam inúteis, livros, gastronomia e uma peça de teatro. A francofonia deu o seu início aqui na tua escola, secundária da Polana. Como é que te sentes por isso? Sinto-me muito bem. É uma hora estar a receber outros países. Nós estamos a apreciar a cultura deles também. Eles também estão a apreciar a nossa cultura. Eu acho uma exposição ser muito boa. Dá para apreciar. Muitos países estão aqui presentes para mostrar como é que é a sua forma lá no país. Está a ser muito bom, claro. Estás a gostar das exposições? Do que é que mais estás a gostar? Das artes, esse tipo de arte, arte de coisas que nós pensamos que é inútil, enquanto não é. O que nós pensamos que podemos tentar é a coisa que nós podemos levar, renovar, reciclar para poder fazer novas coisas. Gostei muito de saber, ver essas exposições aqui na minha nova escola, porque eu acompanhei na minha antiga escola, que é Sofreiro. Segundo uma aluna desta mesma escola, a língua francesa é muito bonita, porém seria importante a existência de um tradutor para melhor perceberem o que se estava a tratar na peça teatral. Eu acho que deveria haver alguém que fala português para produzir o que os franceses estavam a falar, quer dizer, os que falavam francês falavam. Segundo o Helder Bayat, professor de francês do nosso país, considerou um grande intercâmbio entre a comunidade francesa e estes adolescentes. Bom, a participação foi muito boa, os alunos comportaram-se lindamente diante das stands e tanto como das atividades propostas pelo programa, como os contos de animação e também da peça teatral. Refira-se que o francês é uma língua românica com cerca de 136 milhões de falantes no mundo inteiro.